Max Verstappen vence o Grande Prêmio do México e nós vamos conversar sobre esse GP agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. Pois é, tivemos um Grande Prêmio do México que mesclou alguns bons momentos com períodos bem vazios, de nada acontecendo em termos de ação na pista ou nem mesmo de estratégias por si só. Vamos começar, obviamente, pelo principal ponto do início da corrida, que é a batida do Pérez com o Leclerc logo na primeira curva e, obviamente, jogou água no chope dos torcedores mexicanos. A largada do Sérgio Pérez e também do Verstappen foi excelente. A largada das duas Red Bulls foi, assim, excepcional. Você vê aqui, logo de cara, que o Verstappen já tinha botado de lado em relação às Ferraris. O Verstappen arrisca bastante colocando o seu carro entre as Ferraris, porque qualquer coisa ali pode gerar um toque e os três iam embora. Você deve se lembrar de Singapura 2017, em que teve o toque entre Raikkonen, Verstappen e Vettel. É justamente o mesmo cenário aqui. Você tem o Verstappen ensanduichado, vamos assim dizer, pelas duas Ferraris, só que dessa vez não teve o toque. E o Pérez, que você olha mais para trás ainda ali na brincadeira, fez uma ótima largada. Realmente as Red Bulls conseguiram uma tração excelente. E claro que tem a questão dos dois pilotos terem tido um tempo de reação muito bom. Mas o Pérez consegue então largar muito bem, você vê que ele está passando ali a AlphaTauri, e vai logo em seguida, daqui a pouquinho, ele vai conseguir botar de lado com a Ferrari do Leclerc, porque é uma reta muito longa, você tem um vácuo muito bom, e com isso o primeiro colocado sempre fica muito vulnerável nessa brincadeira. O Leclerc larga em primeiro e fica vulnerável. Então, prosseguindo aqui, você vê claramente que o Pérez já vai pro lado do Sainz, bota do lado do Leclerc, e aí você tem o Pérez virando um pouquinho antes demais e a batida ocorre. Eu sei que a primeira reação das pessoas é falar que a culpa é necessariamente do Pérez ou do Leclerc. A questão é, você tem três carros lado a lado numa curva, é sempre muito difícil, ainda mais nessa Fórmula 1 atual em que os carros são gigantescos, você conseguir passar três carros de forma ilesa. Então alguém ia tocar fatalmente. O Verstappen, por estar por dentro e não ter sido tão ameaçado assim pelo Leclerc na tomada da curva, acabou se safando tranquilamente. O Leclerc estava numa linha ensanduichado ali, no caso, você tinha antes o Verstappen ensanduichado, depois o Leclerc passa a ser o cara ensanduichado pelas duas Red Bulls. Aí o Leclerc fica sem meio ter o que fazer naquele momento. E o Pérez, que é o cara que vinha por fora, com mais ímpeto que todo mundo, mais velocidade, o Pérez tenta fazer aquilo que o Verstappen fez em 2021, você lembra? Que o Verstappen bota por fora, foi 2021 ou 20? Acho que foi 21, né? Porque em 2020 não teve Grande Prêmio do México. Em 2021, Verstappen bota por fora ali para fazer a ultrapassagem na primeira curva. Pois é, o Pérez tentou fazer isso. Qual que foi o problema aqui, o erro do Pérez no caso? O erro dele foi somente ter virado o volante um pouco antes demais. E com isso ele bateu no Leclerc, não tinha o que fazer. E por sorte o Verstappen acabou não sendo envolvido também. O Leclerc até teve um dano na asa dianteira, que pelo visto não afetou tanto a performance dele. Ele foi até abrindo do Sainz, para você ter uma ideia. E o Pérez abandonou. Teve danos na lateral também, se não me engano, na suspensão. Acabou a corrida do mexicano, que obviamente para o pessoal que estava querendo o herói do Grande Prêmio para fazer uma boa corrida, acabou tendo um problemão aí, tendo uma decepção. O Pérez fez uma largada excelente e a ideia foi muito boa. Eu acho que ele não fez errado não de tentar a ultrapassagem. O problema é que virou um pouquinho antes demais. Olhando aqui pelo onboard do Pérez, aqui nós já estamos um pouco mais à frente, em que ele tá botando de lado no Leclerc, o Sainz está no lado direito dele e o Verstappen tá por dentro ali na curva mais à frente. Você vê o seguinte, o Pérez bota de lado, ele faz a ultrapassagem, o carro fica à frente, só que aí ele vira um pouco demais o seu carro. Você vê que aqui não tem ninguém à frente dele, ele tocou no Leclerc, já tá tendo que corrigir o carro, então se ele espera mais um pouco, talvez ele não fizesse a ultrapassagem, mas ia ter mais ímpeto para tentar na próxima curva, que era para a esquerda. Só que nessa brincadeira toda, ele acabou ficando de fora justamente por ter tido um pouco mais de ímpeto do que deveria. É uma pena para o Pérez, fez uma grande largada, poderia ter assumido a primeira posição, poderia ter brigado pela vitória, mas enfim, não foi o dia dele. Isso me lembra até também a batida ali do Tsunoda com o Piastri, mesma coisa basicamente, só que eram dois carros ao invés de três, o Tsunoda botou de lado, tentou fazer a ultrapassagem um pouco antes demais e acabou batendo no Piastri, não tem muito segredo quanto a isso.
Agora, vamos falar então dos demais. O Verstappen fez uma corrida muito segura, não teve nenhum problema durante a corrida. Foi aquela corrida típica do Verstappen já desde 2022. Aquela corrida em que ele faz o Sunday Drive, pilotagem perfeita, carro também em ótimas condições, não teve desafiante. O Verstappen foi o mais rápido tranquilamente e conseguiu vencer a prova, batendo o recorde, agora são 16 vitórias no mesmo ano, e também empatando com Alan Prost em vitórias. O Verstappen é um monstro de 26 anos que tem muito caminho pela frente, provavelmente vai bater muitos recordes ainda. Mas a galera deve ter ficado feliz mesmo de ver o meio de pelotão brigando, o Norris escalando o pelotão duas vezes, já que ele largou lá atrás, aí deu azar na relargada da bandeira vermelha, que teve a batida forte do Magnussen. O Norris perdeu posições na relargada e teve que escalar de novo o pelotão, mas andou muito bem, chegou a ultrapassar até o Russell. A corrida do Norris é muito forte, muito boa, foi uma pena ele ter largado lá atrás, porque tinha muito a contribuir naquela parte da frente. Eu acho que a corrida poderia ter sido mais animada se a McLaren tivesse colocado o Norris e o Piastri um pouco mais à frente nessa prova. Quando eu digo a McLaren, é claro que não foi culpa da equipe em si, mas você tem aí apenas uma redundância minha só para dizer que os pilotos poderiam ter tido um resultado melhor no quali. Outro que fez uma boa corrida e deve estar sorrindo de orelha a orelha é o Lewis Hamilton, que além de ter feito uma boa corrida, ele também viu seu principal adversário no campeonato abandonando logo na primeira curva. Se o Hamilton tinha reduzido a desvantagem, no caso, em relação ao Pérez na corrida passada, mas aí depois viu isso se transformar numa desvantagem maior ainda por conta da desclassificação, agora, meio que entre aspas, tem o troco. O Pérez abandona, o Hamilton consegue chegar em segundo, numa corrida muito sólida também, muito forte, muito boa, boa estratégia de pneus. Eu até cheguei a questionar com os membros se o pneu macio ia aguentar até o final, mas aguentou, conseguiu chegar até o fim, pneu médio, na verdade, macio não, pneu médio, chegar até o final e conseguiu, fez uma belíssima corrida no último stint de médios. Então o Lewis Hamilton tá sorrindo de orelha a orelha, fez a volta mais rápida e tá vivo na briga pelo vice-campeonato, o que coloca uma pressão enorme em cima do Checo, porque o Ricardo também fez uma corrida muito forte no México. O Ricardo não somente fez um quali muito bom, mas na corrida, dentro das circunstâncias, sabendo que ele tem um carro inferior, que ele não ia conseguir ficar ali em quarto, fez uma corridaça também. O Ricardo fez uma corrida muito segura, e eu acho que a Red Bull vai sim estar coçando a cabeça. Na verdade, essa é a informação que eu já até passei para vocês há algum tempo. O Checo não está garantido em 2024, por mais que o Christian Horner fale e tal. Se ele aparecer em 2024 perdendo o vice-campeonato, vai ser surpresa, mas tem boas chances do Ricardo pegar essa vaga, principalmente após um grande prêmio do México muito legal do australiano. Então, o abandono do Pérez acabou colocando uma pressão maior ainda no mexicano, porque o Hamilton encosta novamente no campeonato de pilotos e o Ricardo consegue mostrar serviço com uma AlphaTauri, que é limitada. A gente sabe que o Tsunoda também vinha fazendo uma boa corrida até a batida dele com o Piastri. É limitada, estava num bom grande prêmio, mas é limitada, e isso salta aos olhos, até porque o Pérez é o cara que a Red Bull está tentando fazer substituir quem? O Ricardo. Tudo que acontece no segundo lugar ali da Red Bull é por conta do Ricardo, da saída dele para a Renault. Você tem o Gasly, você tem o Albon, você tem o Pérez, que é todo mundo tentando substituir o Ricardo. Então o Ricardo vai substituir o Ricardo, se assim for, em 2024. Mas numa forma geral, a corrida não foi grande coisa. Foi uma corrida que teve momentos ali, vamos brincar assim, de dormir, né, de tirar aquele cochilo. Teve seus bons momentos, algumas ultrapassagens bonitas, como a do Norris em cima do Russell, por exemplo. Mas de resto, foi uma corrida bem normal, bem aquela corrida de final de temporada mesmo, que não tá valendo mais muita coisa. E o próximo Grande Prêmio é Brasil, em que teremos sprint, e provavelmente teremos uma boa sprint e uma boa corrida, já que o Brasil historicamente nos apresenta isso. Mas é isso, quero saber a sua opinião aí nos comentários em relação ao Grande Prêmio do México. Não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada aqui no canal, e também de entrar na Instant Gaming para estar adquirindo seus jogos e gift cards por um preço mais acessível. Um grande abraço, valeu e falou!